E a Roseta pega. Esse recinto maravilhoso, onde que estamos vivenciando a primeira Expo Paranapanema, juntamente com a CIA Original, trazendo o que há de melhor em Montarias em Touros, montarias onde vai deixar marcada a trajetória da primeira Expo Paranapanema. Senhores profissionais, dentro de mais alguns instantes, vamos dar início a grande disputa semifinal do nosso rodeio, onde teremos grandes atrações dentro dessa arena, somente competidores classificados para a grande disputa da semifinal. Lembrando que amanhã só voltarão 10 competidores na grande disputa final. Dentro de mais alguns instantes, vamos voltar dentro da arena com o nosso cerimonial de abertura. O som chegou redondo. Equipe Roseta. Ao vivo na primeira Expo Paranapanema com a TV pra cima deles. Valeu Valdinei Cunha, valeu Ferrari, valeu Alessandra, valeu também o Lucas, trazendo imagens de alta qualidade para o nosso evento. Você que já encontra nos seus lares, daqui a pouquinho vamos vivenciar a grande disputa semifinal da equipe Roseta, valendo a terceira etapa, a terceira edição do campeonato 2023-2024. Dentro de mais alguns instantes, Montarias em Touros no nosso rodeio e também registrando tudo o que acontece aqui dentro da arena. Thales Marques, o nosso veterinário do campeonato Equipe Roseta,
e também um dos fotógrafos oficiais trabalhando dentro do nosso campeonato. Por dentro do rodeio é a página dele e também fazendo uns vídeos, capturando todas as imagens do nosso rodeio. Ítalo Campos tá aí, ó, fazendo um trabalho ímpar dentro do nosso rodeio. Arena em Ação, é só clicar lá, tudo que acontece está registrado em nossas páginas, em nossas redes sociais. Você que acompanha nós pelo Instagram, @ Equipe Roseta Oficial, estamos por lá. O Brasil para e a Roseta pega. Atenção organizadora, atenção autoridades que irão participar do nosso cerimonial de abertura. Vamos dar início às 10 horas 22 em pontos. Por gentileza, já comparecer aqui nos fundos bretes para o nosso cerimonial de abertura em mais uma edição do Campeonato Equipe Roseta. E eu já quero aqui mandar um forte abraço à Faculdade Eduvale Avaré. O seu futuro começa aqui. Muito obrigado por colaborar com o nosso evento. Assis Materiais para Construção, Campos de Olambra e Transportadora, Grupo Remax Veículo, aqui da Negócio, valeu Grupo Remax. Quero agradecer também Provanzan Olambra, loja de beleza, cosméticos, aromatizantes e cuidados pessoais, colaborando também com o nosso evento. RL Máquinas Agrícolas, semeando parcerias, colhendo resultados
Esse é o lema da RL Máquinas Agrícolas. E também quero agradecer aqui Império Center, o shopping de Paranapanema. Um forte abraço, Império Center. O Brasil para e a Roseta pega. Long enough to own a pair of jeans that don't have a ring in the back left pocket. Laughing at myself, admitting when I'm wrong. That's what this good old boy's gonna go out working on. Working on cutting the jeans and taking my roots. Trying to turn off mama's tears and feel our daddy's wounds. A CIAPAR, Associação Comercial de Paranapanema e Campos de Olambra. Valeu, a CIAPAR. Quero agradecer também a Benzeng, corretora de seguros. Seu patrimônio bem protegido é conosco aqui. Quero agradecer também a Drogaria Total. Drogaria Total, Unidade, Vale Mais Farma, a farmácia da Bruna e do Daniel. Valeu, Drogaria Total. Colaboradores do nosso evento, internet Zaz, internet bruta, fibra de qualidade e alta velocidade, você encontra aqui na Zaz, internet bruta demais. Cuesta Supermercados, chegamos patrocinando muita economia, Cuesta Supermercados. Posto Graal, mandar um forte abraço a todos lá do Posto Graal, patrocinando e colaborando com o nosso evento. Elétrica Mirvai, a loja mais completa de produtos e acessórios e todo completa para sua instalação elétrica. Elétrica Mirvai, você encontra tudo o que precisa é lá na Elétrica Mirvai. Mercado da Mônica também colaborando com esse grande evento, o ponto certo da economia, Mercado da Mônica. Quero aqui também agradecer a HP Agrícola, especializada em peças, acessórios para máquinas, implementos agrícolas e irrigação em geral, HP Agrícola. Padaria União, com pãezinhos quentinhos a todo momento, cafés deliciosos, docinhos de dar água na boca, você só encontra na Padaria União. É, comissão organizadora e a todas as autoridades, 5 minutos então para darmos início
ao nosso cerimonial de abertura, valendo a grande disputa semifinal da terceira etapa, equipe Roseta. Prepare-se, vai começar mais uma etapa da equipe Roseta. Equipe Roseta. Oxigênio. Equipe Roseta. Estamos na cidade de Paranapanema, São Paulo, onde temos vários competidores classificados para a grande disputa semifinal. E lembrando que o nosso campeonato é o campeonato que mais revela talentos para o Brasil e para o mundo. Hoje, na atualidade, nós temos vários competidores que se encontram lá nos Estados Unidos com carreira internacional que foram revelados dentro do campeonato da equipe Roseta, para vocês ver e vivenciar um pouquinho da trajetória dos nossos atletas de Montarias em Touros no nosso painel de LEDs da TV para cima deles. Depoimentos, competidores, equipe Roseta. Roseta. A Roseta não veio, surgiu através de brincadeira. E hoje, graças a Deus, foi uma importância muito grande. E ela não veio para competir com nenhum campeonato. Ela só veio para valorizar mais o rodeio e para crescer mais o rodeio e fazer história no rodeio. A equipe Roseta hoje é uma equipe de profissionais de alta qualidade, de grande profissionalismo e que vem crescendo passo a passo, que não está para brincadeira não, eles estão para fazer os melhores eventos do Brasil e tem estrutura e capacidade para fazer os melhores eventos do Brasil. A equipe Roseta é a melhor do Brasil porque busca sempre os melhores animais, tem os melhores competidores, faz os melhores rodeios do Brasil também. Desde quando surgiu a Roseta, quando tem a oportunidade de montar nela, sempre eu estou montando e eu gosto muito de montar quando eu estou por aqui e é um rodeio muito bom, muito organizado. Tá de parabéns à equipe Roseta, que faz os melhores rodeios do Brasil. E hoje eu tô montando na Belfort Tough Series, no Campeonato Mundial dos Estados Unidos, mas também sou da equipe Roseta. Eu sou a equipe Roseta. O Brasil para e a Roseta pega. Tá aí então um depoimento dos nossos atletas de Montarias em Touros, que passaram no nosso campeonato. Muitos deles foram revelação, entre eles Luciano de Castro, Denner Barbosa, Luciano de Oliveira. Quero agradecer, falar também a presença que passou tendo o campeonato, Silvano Alves, esses caras que são fenômenos e participaram e hoje se encontram lá nos Estados Unidos. Então, senhores competidores que aqui estão vivendo na grande disputa semifinal, vocês podem ser um desses caras que podem carimbar, fazer o seu nome dentro dessa arena e, por que não, consagrar, tirar o passaporte para ir até os Estados Unidos. Afinal de contas, esse campeonato proporciona isso. Eles têm parceria lá nos Estados Unidos
e eles conseguem realizar o sonho dos senhores. A oportunidade está aí, é só fazer valer a pena. Dentro de 3 minutos, então, para darmos início ao nosso cerimonial de abertura, valendo a terceira etapa, Equipe Roseta. Equipe Roseta. O Brasil para e a Roseta pega.
Marcelo Domingos falar com o Juninho Fera aqui no Fundo dos Pretos e Ricardo Rosa Vaz. Onde não haja quem... É porque vamos dar início à terceira etapa, equipe Roseta, aqui na primeira Expo Paranapanema, São Paulo. A partir de agora, chega essa mega equipe a brilhantar ainda mais o nosso evento. Essa trilha maravilhosa é do competente DJ Felipinho. E para darmos início ao nosso cerimonial de abertura, convido... esse cara que é a revelação do 2023. Chegou com tudo na arena e vai deixar sua história marcada aqui em Paranapanema. De Ribeirão, para o Brasil e para o mundo, com vocês, Rafael Lopes! Rafael Lopes. Em nome da Cia Original Macarrone, estamos chegando para fazer algo diferenciado. Noite de sábado, uma noite que vamos lembrar o resto de nossa vida. Rafael Lopes. Vamos pegar! Rafael Lopes. Isso é a noite de sábado, na primeira edição da Expo Paranapanema. Vamos começar com o pé direito. Noite de sábado maravilhosa. Tá na hora da boiada sair da toca, boi véi, Rafael Lopes. Se não perde, ainda toca, boi véi. Esqueça. Aqui neste mundo, somos feitos de carne e osso. Mas neste território chamado Rodeio, temos que agir como se fôssemos de ferro. Gross Hunter, EJS Temperos, Austin Barbearia, Troncoso Balanças, Cutelaria Prince, Suprema Agrosaca e a Grife Os Vaqueiros. Estas marcas se solidificaram e viajam com Rafael Lopes. Maca Produções e Cia Original Macarrone apresentam o locutor mais agressivo do Brasil, Rafael Lopes. Lopes, sai da toca, boi velho. Aí vem. Rafael Lopes, Tour 2023. Alô, minha querida Paranapanema, boa noite do Lopes, a todo mundo aí! Chegamos nessa festa maravilhosa, nessa noite de sábado, pra somar e entrar pra história. Uma noite de
vocês vão lembrar o resto da vida de vocês. O pessoal da arquibancada mais linda do Brasil, dá um grito aí! Pessoal da minha frente, quem tá feliz, dá um grito aí! O camarote mais charmoso do Brasil. Eu queria ver vocês gritando aí também! Rafael Lopes. Quero pedir esse povo diferenciado. O pessoal da arquibancada mais linda do Brasil, dá um grito pra mim aí. Gente, muito prazer. Meu nome é Rafael Lopes. Sou de Ribeirão Preto, São Paulo. Estamos nessa noite de sábado maravilhosa. Vamos todos juntos somar para que essa festa seja incrível, que entre para a história não só da minha vida, mas também na vida de cada um de vocês, que vocês lembrem dessa primeira Expo Paranapanema. Para colaborar nessa festa, peço para vocês ficarem de pé para mim, por favor. Todo mundo da arquibancada, por favor, fica de pé para mim, por favor, moçada. Pra gente começar a noite de sábado, essa noite gelada, com o pé direito. Olha que coisa bonita, cê tá doido? É a arquibancada mais linda do nosso Brasil, cê tá doido? Todo mundo com o bracinho pra cima pra mim. Ah, cê tá doido, todo mundo bonito demais. Todo mundo, agora você vai pegar pra um lado, pro outro, pra um lado, pro outro, isso aí. Agora pra valer, vem comigo, DJ Filipinho. Que coisa mais linda, Rafael Lopes. Quero ver esse camarote. Todo mundo, quem tá feliz no camarote, dá um grito aí! Segurou. Quero ver eles gritar. Quem tá feliz no camarote, dá um grito aí! Segurou de novo. Quem tá feliz, dá um grito no camarote aí! Vixe. Arquibancada, quero ver vocês agora. Arquibancada mais linda do Brasil, dá um grito! Vamos começar a noite de sábado! Rafael Lopes. Eu confio no meu grande assessor de pista, o grande Madruga. Uma grande salva de palmas a ele aí! Rafael Lopes. Já quero convidar esse cara, uma das pessoas mais importantes do nosso Brasil. Eu convido o grande prefeito arrojado e competente, o grande Rodolfo na pista. Esse vice-prefeito arrojado, o grande Botinho, uma salva de palmas! Eu convido em seguida o secretário de administração, o grande Oseia Rosa Júnior! Eu convido em seguida o presidente da Câmara, o grande David, o famoso careca! Eu convido agora
o grande presidente do Pé Quente, o presidente da festa, o grande Paulo Siruati. Na mesa da comissão tem um grande presidente, homem guiado por Deus, presidente do Pé Quente. Eu convido agora todos os vereadores presentes na pista. Quero convidar agora, com exceção de todas essas mulheres bonitas de Paranapanema, com exceção de todas as nossas mulheres do Brasil, elas que vêm com a beleza e elegância de toda Paranapanema. Eu convido ela, a Miss Simpatia de Paranapanema, eu convido a Ana Paula na pista! Não mata a gente, um lugar que seja longe, você está distante, partiu e eu sempre esperei vencer, vencer, saber que amar é viver, e seja onde for um céu, escolhida. Eu convido em seguida ela, que é a segunda princesa do nosso rodeio, a grande Maria Eduarda! Eu convido em seguida a primeira princesa do rodeio, eu convido a Isabela! Don't you wish we tried? Do you feel what I feel inside? You know our love is stronger than pride. Oh, no, don't. Eu convido agora, com exceção dessas mulheres bonitas que ganharam aqui na primeira edição de Paranapanema, eu convido ela, que é a nossa grande rainha do rodeio, eu convido a famosa Annelise na pista! Rainha do meu rodeio, eu quero te namorar. De tanta mulher bonita, você foi escolhida em primeiro lugar. Rainha do meu rodeio, me apaixonei por você. Momento, quero convidar esse cara que é técnico, um dos melhores comentaristas do nosso Brasil. Ele que vem destacando dos melhores e maiores rodeios do nosso Brasil. Eu convido o famoso Juninho Vera! Estamos em Paranapanema na primeira edição na Expo. Hoje, noite de sábado, 22/4, na grande disputa semifinal, onde os melhores animais e os melhores competidores estão vivenciando essa mega emoção aqui nessa cidade linda e maravilhosa. Esses meninos que querem sair daqui com o título de campeão de tudo jeito, eles precisam apenas de 8 segundos para permanecer durante em cima dos seus animais, para sair daqui com esse título. E a partir de agora, em nome de Cia Original, nesse exato momento, vai começar! Tudo pode começar de novo, ou tudo pode acabar. Equipe Roseta. Liberando o áudio. E a chance tem pouco tempo. 8 segundos destroem a pressa, aumentam a pressão. 8 segundos, tempo suficiente para realizar sonhos. 8 segundos, para quem tem medo é nada.
para quem tem coragem, é tudo. 8 segundos para organizar o maquinário da fé, elevar a temperatura do sangue que corre pela veia da aventura. 8 segundos para ajustar o manche, acionar o psicológico, embarcar e finalmente decolar, sem saber o que vem pela frente, em apenas 8 segundos. Quando abre o trinco da cancela, alguma coisa muda no universo. Em apenas 8 segundos. Bem-vindos ao Reino de Camisa Preta. Esse é o Mundo Roseta. Equipe Roseta, os meninos de camisa preta. Roseta, o campeonato que mais revela talentos do Brasil para o mundo. Está então o maior campeonato de montarias em touros nessa linda festa aqui, a primeira Expo Paranapanema. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Juninho Fera, comentarista técnico de montarias em touros, e a partir desse momento irei apresentar a vocês os nossos atletas de montarias em touros, os grandes semifinalistas que chegaram até agora nessa competição. E a partir desse momento, vamos conhecer então o batalhão, os meninos de camisa preta. Bauru, São Paulo, manda ele, Ednelson Martins Cândido. Representante de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, Marcos Gomes. Representante de Itatinga, São Paulo, Rafael Domingues da Silva. Representante de Itacuru, do Mato Grosso do Sul, Carlos Miguel Costa. Ele que vem representando Pouso Alto, Mato Grosso do Sul, Igor Moisés Marçal. Representante de Tangará da Serra, do Mato Grosso, um dos classificados na grande caça talentos, Keyson Ferraz Gonçalves. Itatinga, São Paulo, manda ele, mais um monstro de montarias em touros, Fernando Rodrigues França. Inocência, Mato Grosso do Sul, manda ele, Diego de Souza Paula. Pompeia, São Paulo, manda ele, Guilherme Aparecido Gregório. Ele que é prata da casa aqui de Paranapanema, vamos receber com uma grandiosa salva de palmas, Jefferson Gonçalves Borba. Mais um de Tangará da Serra, mais um que classificou no Caça Talentos, Leone Guedes de Oliveira. Representante aqui de Paranapanema, convido com uma grandiosa salva de palmas, André Luiz Cisterna. Vamos convidar agora dois caras que é de suma importância do nosso evento. Os nossos juízes contratados, esses caras que têm a missão imensa por avaliar os nossos competidores e os nossos touros do rodeio. Convido o cara que é credenciado na CIA Original, o oficial da CIA Original, credenciado também pelo campeonato Equipe Roseta de Domélia, São Paulo, o nosso juiz de arena, Osmar Moreira, chega pra cá, competente Osmar. Mais um ex-montadores em touros, um fenômeno dentro da arena. Ele que é o nosso juiz e fiscal de brete, mirante do Paranapanema, manda ele. Credenciado também dentro do campeonato Equipe Roseta, Leandro Siebra. Quero convidar nesse momento os nossos tropeiros. Esses caras que têm uma boiada de alto nível. Esses caras que zelam dos nossos animais. Esses caras que têm um amor imenso por touros de pulos. Vamos conhecer então os nossos tropeiros Curral de Elite.
representando a CIA Genética Cacau, convido na arena Claudinho e sua patroa Juliana. Representando a CIA BR Bulls, o competente Bruno. Representando a CIA BF na arena, Beto Figueiredo. Da CIA VH, convido na arena, Vitor Herrera. E da CIA DF, Duardinho e o Fumim, chega pra cá. Convido na arena os nossos staffs, os nossos portereiros que têm a missão de abrir a porteira no momento certo, no momento exato. Eles que são oficiais da CIA Original e também da equipe Roseta de Jacarezinho do Paraná, o competente Douglas Fernandes, e de Carlópolis, Paraná, Gabriel Jacobi. Ele que vem como capataz do nosso cerimonial de abertura de Potirendaba, São Paulo, Vinícius Bento. Equipe Roseta. Registrando tudo que acontece no nosso rodeio. Dentro da arena já está fotografando ele que também é médico veterinário dentro do campeonato e hoje está trabalhando como fotógrafo. Ele que é de Itaguaí, São Paulo, nas lentes, Thales Marques. Fazendo toda a cobertura do nosso evento ali do ladinho, filmando tudo que acontece no nosso evento. De Joaquim Távora, Ítalo Campos, o nosso ídolo, o cameraman. Quero parabenizar também, fazendo parte desse cenário de abertura, esses painéis de LED que vocês estão vendo, é da TV Pra Cima deles, do meu brother Valdinei Cunha, com uma parceria com o Ferrari, uma parceria com a Alessandra e também com o Lucas. Tá de parabéns, filmando e registrando lá para o nosso canal do YouTube. Equipe Roseta. Convido agora dois caras também que é de suma importância. Nas noites anteriores, eles estão trabalhando demais. Vamos conhecer então os nossos laçadores contratados. Convido na arena o competente e experiente Rui Bezerra, juntamente com o Marcinho, os homens do laço comprido. Equipe Roseta. Quero convidar também nesse exato momento esses meninos que, depois da proteção divina de Deus, eles são conhecidos como os anjos da arena. Esses caras que têm meu respeito, com certeza, porque nas noites anteriores eles dão corpo, embola que nem pitbull nesses animais, os nossos salva-vidas. Equipe Roseta. Ele que é prata da casa. Vamos recepcionar com uma grandiosa salva de palma, João Vitor, o grande Bullfighter. Representante de Tapa São Paulo, mais um excelente Bullfighter, o competente Clebinho Dias, o conhecido Bigodinho. De Cândido Mota, esse cara que trabalha e tem o meu respeito. Um dos principais salva-vidas na atualidade. Geminho, chega pra cá, Bullfighter Geminho. De Jacarezinho do Paraná, um dos maiores salva-vidas da atualidade. O principal da CIA Original Macarrone. Um dos principais salva-vidas do campeonato Equipe Roseta. O experiente na arena, Chicão Macarrone. Equipe Roseta. Quero convidar para entrar dentro da arena esse cara que fez uma parceria juntamente com o nosso prefeitão, juntamente com o Paulo, o nosso presidente que chegou contratando o que há de melhor em estruturas, trazendo o melhor campeonato de montarias em touros. Esse cara que, juntamente com a nossa comissão organizadora,
faz o evento acontecer. Convido na arena o proprietário da CIA Original Macarrone. Na arena, o competente Fabinho Macarrone. Equipe Roseta. Aí tá o homem. Convido também o nosso diretor de evento. Ele que, entre nós, brincadeiras à parte, é conhecido como Primo Rico. Na arena, o nosso diretor da CIA Original, Júnior Macarrone. Aí, o Juninho Macarrone. Bom, pessoal, nesse exato momento, eu quero apresentar a vocês dois competidores em destaque da noite de hoje. Não porque eles sejam melhores que os senhores que estão dentro da arena, mas sim que por onde que eles estão passando, estão deixando a sua marca registrada. O primeiro destaque da noite de hoje, esse cara tá montando demais e está liderando o nosso rodeio. Ele falou que precisava de uma oportunidade, tá aí. Oportunidade dada e ele tá fazendo acontecer. Ele que já foi campeão de agudos, campeão de Piracicaba, campeão de Alvorada lá no Tocantins. Ele tem uma moto em seu currículo. Convido na arena, de Bofete, São Paulo, um mega montadores em touros, Marcelo Domingues Oliveira. O nosso segundo destaque da noite de hoje, para vocês verem o nível de competidores que estamos tendo dentro do nosso rodeio. Esse cara, nada mais, nada menos, ele já ganhou o título de campeão na cidade de Jaguariúna, São Paulo. Já foi o grande campeão de Cajamar, campeão de Avaré, campeão de Guaxupé. Por várias vezes finalista em Barretos. Ele que tem nada mais, nada menos que 43 motos em seu currículo. 6 carros. O experiente de Ortigueira do Paraná, Ricardo Rosa Vai. Está aí então a comissão organizadora, juntamente com o prefeitão, a todos do camarotes, dos nossas arquibancadas, ao pessoal ao redor da arena, apresentado a vocês o nosso seleto time de campeões para esse mega evento. Esse evento, uma parceria que vem dando certo e olha que coisa linda, casa lotada. Olha, gente, mais uma vez, eu não canso de falar que agora chegou o momento mais lindo do nosso evento. É aquele momento onde deixamos de lado uma conversa sadia, onde deixamos de lado um cigarro, uma cerveja, onde deixamos de lado uma prosa ali com seu filho, com a sua mulher, com a sua namorada, para elevarmos os nossos pensamentos aos céus e agradecer por mais um dia, mais uma noite maravilhosa por Deus. E também voltar as nossas orações para esses competidores que saem das suas casas em busca de um sonho e se encontram nessa arena maravilhosa. Chegou então o momento de fé. É com você, Rafael. Quando eu quero falar com Deus, eu apenas falo. Ei, Deus Pai! Estamos mais uma vez unidos em seu nome para pedir as suas bênçãos, para pedir a sua proteção. Onde temos na linha de frente os nossos salva-vidas, temos os nossos porteireiros, temos os nossos tropeiros, os nossos juízes, os nossos peões de boiadeiro. Quero falar agora com Nossa Senhora, respeitando cada crença de cada pessoa nesse recinto, quem está assistindo. Cubra-me com seu manto de amor. Canal Equipe Roseta. Quero convidar esse casal, Júlio Teixeira, com a Tati Som,
com a imagem de Nossa Senhora. Cura minhas feridas e a dor. Ei, Senhora de Aparecida do Norte, abençoai nessa arena lotada, os nossos camarotes. Abençoai a vida dos nossos peões que às vezes saem de longe para chegar aqui nesse recinto e às vezes receber até algumas críticas. Mas não importa, porque nem Jesus Cristo agradou todo mundo. E quero pedir para a Senhora Aparecida que abençoe a vida de cada pessoa nesse recinto. Quero pedir as bênçãos de Nossa Senhora para que todos os nossos touros pulem bem, com saúde, sem se machucar. Nossos peões também. Porque agora eu quero falar uma história para vocês de Nossa Senhora de Aparecida, que começou lá em 1980. Em 1817, através do Papa XI, colocando nos três pescadores numa história: Domingos Garcia, Felipe Pedroso e João Alves, das águas do Rio Paraíba. Rio esse que nasce e deságua pro litoral fluminense. Em uma pescaria especial ao grande conde de Assumar, que visitava o pequeno vilarejo de Gartingueta, arremessando, primeiramente retirando das águas sua face e seu corpo por inteiro. Surgiu então, para a salvação de todos nós, decadente, colocada no ano de 1929, rainha e padroeira do nosso Brasil, iluminando o mãe, cada boiadeiro, cada olhar, cada nesse momento pedaço de estrada, cada curva, cada reta, cada gineteada que vai preparando o nosso suador, que vai ajeitando o coração de cada peão. Abençoai a vida de cada pessoa, abençoai sempre com força total, Senhora de Aparecida. E eu que sou devoto de Nossa Senhora de Aparecida, eu peço a vocês que dê uma grande salva de palmas a Deus, que dê uma grande salva de palmas a Nossa Senhora de Aparecida. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. E dê um grito bem forte pra Deus aí! Quem é o dono de todos os mares? Dos rios, serras, matas e vales, filho de Nosso Senhor, Nosso Senhor, quem é ele? Aí um momento lindo, um momento especial para o nosso evento. É, só confere aí, acho que o prefeito vai dar uma palavrinha, nosso presidente também. Um momento lindo, onde todos nós devemos ter em nossas vidas, né? Pessoal, vai falar alguma coisa? Vai. Pode entrevistar, por gentileza. Oséias, você que é Oséias, prazer, meu irmão. Vamos lá, chega cá. Hoje o prefeito Rodolfo está sem voz, não é isso? E nosso grande parceiro Oséias vai estar falando com vocês sobre essa festa maravilhosa de Pararapanema. Ela que se entrou no mapa do nosso Brasil, no mundo dos rodeios, junto com a equipe Roseta. Boa noite, José. O microfone é seu. Boa noite a todos os... Caramba, é difícil de falar aqui mesmo, dá um eco danado. Parece até que a gente tá meio bêbado, né? Estranho demais. Prefeitão, dando mais uma responsabilidade aqui pra gente, pra estar falando um pouquinho pra vocês, agradecer a presença de vocês. É difícil mesmo, viu, prefeito? Você comentou, eu falei, não é verdade, não. É difícil. É o atraso do microfone, né? É um atraso danado, viu? Então, dá uma boa noite a todos, agradecer a presença de todos e que Deus abençoe a todos. É difícil. Boa noite, Pararapanema! Boa noite, Pararapanema! A voz voltou, a voz voltou. Que noite linda. Muito obrigado pela oportunidade de todos. Ontem eu gritei bastante no show, a voz está falhando, mas não tem como não vir aqui nessa arena maravilhosa, com esse time maravilhoso, e agradecer primeiramente a Deus essa oportunidade que a gente tem
com muito carinho de fazer esse evento para vocês. Estamos muito contentes, estamos muito felizes com toda a recepção de todos os organizadores. Uma festa da família, uma festa que todo mundo está junto, que todo mundo veio aqui para se divertir. Então, em nome da nossa equipe, da prefeitura, todos os organizadores, gostaria aqui de deixar nosso carinho e, mais uma vez, agradecer a confiança de vocês, que vocês me deram para tocar essa cidade maravilhosa. Enquanto Deus e vocês quiserem, nós vamos estar aqui. Boa festa a todos, Deus abençoe, vai Paranapanema! Já pegou a manha do delay, do atraso do som. Valeu, prefeitão! Nosso presidente Paulo Schweider vai falar, Paulão, vai dar um alô aí, tudo tranquilo então? Então, senhores competidores, uma boa sorte a cada um de vocês, já podem se posicionando e lembrando a todos que na noite de amanhã, somente 10 competidores voltarão na grande disputa final. Uma boa sorte, bom trabalho a todos, let's go, agora é a hora! Equipe Roseta. O Brasil para e a Roseta pega. Equipe Roseta. Enquanto nós iremos desmontar o nosso cerimonial de abertura, eu peço que vocês foquem os seus olhares lá no nosso painel de LEDs da TV para cima deles, para onde que vocês possam acompanhar o nosso vídeo institucional de regras, modalidade em touros, para que você que se encontra na arquibancada possa acompanhar um pouquinho mais do nosso evento, possa saber um pouquinho mais sobre as nossas normas, as nossas regras, modalidade em touros, Ferrari! Os equipamentos obrigatórios do competidor são chapéu, camisa de manga longa, botas, esporas, calça de couro, colete protetor, luva e a corda americana. Equipamento este que é o elo do competidor com o animal. O protetor bucal e o capacete são opcionais. A prova é realizada e avaliada em 8 segundos. Durante esse tempo, o competidor mantém uma mão amarrada na corda americana e a outra para o alto, sem poder tocar no animal. Caso isso ocorra, a nota será zero. Também é penalizado com nota zero o competidor que demorar no brete ou enroscar as esporas na corda americana durante a montaria. O atleta tem direito de repete, ou seja, outra montaria, caso o juiz considere que o animal não proporcionou condições para uma boa nota. Para estimular um melhor desempenho na montaria, é usado o sedém, corda coberta com lã que não fere o animal. A montaria é julgada geralmente por 2 juízes e cada um deles avalia 50% o desempenho do animal e 50% do competidor, chegando assim à nota final. A modalidade em touro é a que mais exige coragem, equilíbrio, flexibilidade, coordenação e reflexo. Equipe Roseta. Tá então o vídeo institucional do campeonato Equipe Roseta de regras. E já para conduzir o nosso primeiro curral de montarias em touros, convido na arena, na sonoplastia do DJ Filipinho, de Ribeirão, para o Brasil e para o mundo, Rafael Lopes. Por gentileza, eletricista do som, comparecer aqui no fundo dos betes.
Rafael Lopes. Sai da toca, boi véi. Rafael Lopes. Rafael Lopes, equipe Roseta. Internet Bruta, uma super parceria com a Primeira Expo Paranapanema, uma parceria com a Paulista FM também. Estamos chegando nessa máquina. Você que quer velocidade e força bruta, é só na SAS Internet Bruta. Rafael Lopes. Essa é a famosada de RAM, a caminhonete com mais força do nosso Brasil. Uma parceria com as Zaz Internet Bruta não poderia ficar melhor. Uma caminhonete junto com as Zaz que faz força bruta e leva uma velocidade bruta demais. Rafael Lopes, equipe Roseta. Alô, Paranapanema, boa noite do Lopes, todo mundo aí! Chegamos com essa máquina, a Dodge Ram 2500, com a parceria com a SAS Internet Bruta. Essa que tem a força que você precisa pro seu estabelecimento, para que você possa levar todo tipo de conteúdo pro seu Instagram, também para você que mexe com Photoshop. Internet Bruta, Zaz, a melhor! Soy el fuego que... Rafael Lopes. Agora vamos começar a noite de sábado! O grito das mulheres! Segurou! Para, chega! Cadê o grito das mulheres? Para, chega! Cadê nessa terra? O grito dos homens! Os homens ficam em casa! Cadê o grito do homem? Rafael Lopes! Agora eu quero ver o grito das mulheres do camarote! As mulheres dos camarotes aí dão um grito! Segurou! Elas não tomaram biotônico hoje pra vir pro rodeio! Cadê o grito das mulheres? Tá fraco! Cadê o grito dos homens? Hoje choveu cueca. É noite de sábado, a primeira edição de Paranapanema. Rafael Lopes. Rafael Lopes.
noite, ele é o Marcelo Domingues Oliveira. Ele é de Bofete, São Paulo. Ele vai no Toro Zé do Galo, tudo da companhia da VH pra ele. Tá no portão, é líder eletromóveis pra pegar boiola. Think about bugging the other night. Rafael Lopes. Quem vai ver o Eduardo Costa cantar, dá um grito. Gente, é o homem mais cachaceiro do Brasil, dá um grito bem forte aí. Quem vai ver o Eduardo Costa, dá um grito. Pensa no trem doido que é gostoso, hoje não tem jeito. Rafael Lopes. Se essa sapequinha cair na minha lagoa, hoje eu sou jacaré. Ele vem trazendo o Marcelo Domingues. Ele é de Bofete, São Paulo. Mas o Toro Zé do Galo. É Toro Zé do Galo, Toro da companhia da VH pra ele trabalhar. Tá no portão Campo Pneus. Na noite de sábado, a primeira da noite. Vai ajeitar a boiada. Branded by the wisdom of a two-faced town. Where being wrong meant being out on the street. My mama died young, left my old man with a son. Rafael Lopes. With a fist full of heat. In my eyes you see a little bit of every lover you've ever known. É, e na primeira montaria de hoje, o competidor que está liderando até o presente momento o evento precisa parar nesse animal para manter a liderança. Ele é capacitado e sorteou um excelente animal. Se os dois mostrarem o que sabem, vamos ter na primeira montaria um show na arena. Atenção, segura. Atenção, motorista da CIA Genética do Cal. Retirar o caminhão, por favor, com máxima urgência. Lá do embarcador, por gentileza. Cê perdoou. Agora vem trazendo o Marcelo Domingues Oliveira. Ele vem lá de Bofete, São Paulo. Mano, todo Zé do Galo. É todo Zé do Galo, toda a companhia da VH pra ele trabalhar. Tá no portão Campo Pneus. Agora só é a primeira da noite. Abriu a porteira pra ele no Zé do Galo. Na contramão dele, volta, volta, volta. Ai, ai, ai. I'm a dangerous man. Injunção, meu grande parceiro Juninho Fera, boa noite. Rafael. Olha, Rafael, como eu frisei, ele precisava dessa montaria para continuar a liderança. Mas olha que touro bom, ó. Um pulo e já entra girando ao lado contrário do cowboy. Porque, ó, ele segura com a mão esquerda. O touro entra girando para a direita. Não tem o antebraço para apoiar na corda americana. Desce antes dos 8 segundos. Uma judiação, somente o tempo. 5 pontos cravados, sem nota. E lembrando a todos, o cowboy que obter a maior nota da noite de hoje vai levar o vídeo da montaria para casa de brinde da adega do Buda. Ponto certo da bebida. Aquele abraço, Buda! Rafael Lopes. Agora vem fazendo André Luiz Cisterna. Ele é daqui de Paranapanema, mas no Paranoia. É no Paranoia da VH. Abriu a porteira pra ele. Já repicou com o boiado. Ele quer parar. Já veio na contramão dele. Que judiação. Foi duro demais. Paranoia. Paranoia da companhia do Vitor Herrera. Olha, pessoal, eu costumo dizer que a inteligência do animal é a fraqueza do cowboy, porque, ó, o animal dá um pulo e entra girando pra direita, ó. Ele sente o cowboy bem posicionado, ele fala, ele inverte o sentido, repara, ó. Ele vai inverter o sentido, vai girar do lado contrário, ó. O cowboy não tem o que fazer. Escapa, afasta da corda americana. Terminou. Desce antes dos 8 segundos. Tá de parabéns a CIA VH, Vitor Herrera. Proibiu sua turma de me contar. Segurou. Prepara os casal que tá na festa hoje no sabadão aqui, ó. Daqui a pouco tem uma super surpresa pra vocês aqui na noite de sábado. Agora vem trazendo o Diego de... Ele é o Diego de Souza Paulo de Inocência, Mato Grosso do Sul.
Ele vai no Todo Sombra. É Todo Sombra, todo da companhia da DF pra ele. Tá no portão elétrica, me vai. É agora na noite de sábado, vale na semifinal. É, e no Fretes, o aniversariante do dia. Nada melhor que levar pra casa como presente se parar no animal. A hora é agora, Diego. Sou mais você. Pra cima dele, cowboy. Vai ajeitando, ele é o Diego de Souza Paulo de Inocência, Mato Grosso do Sul. Ele vai na Todo Sombra. É Todo Sombra, todo da companhia do Duardinho do Fominga. Ele tá no portão elétrico, ele vai. Vai ajeitar a boiada pra trabalhar na semifinal. Rafael Lopes. Alô, Duarte! Parabenizar o Duarte, ele que está com a iluminação, uma iluminação linda no nosso rodeio. Valeu, Duarte! Ele é o Diego de Souza, Paula de Inocência, Mato Grosso do Sul. Ele para Todo Sombra, é Todo Sombra, todo da companhia da DF pra ele. Tá no portão elétrico, vai, vai agora, valendo vaga pra final amanhã. Ajeita lá, ele vai no Sombra da DF. Rafael Lopes. I was born in the sweetheart Florida sunshine. Mama didn't raise no food. Equipe Roseta. Sai da toca, boi velho. Sai da toca, boi velho. Rafael Lopes. Obrigado aos nossos parceiros que confiaram nessa festa. Obrigado a Paulista FM, a Ciapar, Zaz Internet Bruta, Elétrica Mirai, Líder Eletromóveis, Campo Pneus, Olambra Cooperativa Agroindustrial, MA Solar Engenharia. Atenção, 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 eletricista. Atenção, eletricista responsável, por gentileza, corre lá no fundo dos pretos, por gentileza, eletricista responsável. Trago na lembrança quando era criança, morava na roça, gostava da troça, do monjolo d'água, da casa de tábua. Rafael Lopes. Eu subia pras vacas leiteiras tocar na mangueira. Deixa tocar! Fui moleque sapeca, levado da breca, gostava da viola, ainda ia na escola. E o quê? Eu ia todo dia, numa égua aturdia. Sai da toca, boi véi, Rafael Lopes. Ele é o Diego de Souza, Paula de Inocência, Mato Grosso do Sul. Ele vai no Todo Sombra, todo da companhia da DF pra ele. Tá no portão elétrica, vai. Ajeitando a boiada pra pegar na noite de sabadão. Bandeira amarela na pista, meu grande parceiro Domingo Fera. Olha, para que o pessoal possa entender o que tá acontecendo ali nos pretes. O animal não deu condição de solta, então nós não poderíamos prejudicar os nossos atletas de montarias em touros. Então o Todo Sombra vai descansar e o Diego de Souza vai a bordo do touro Coyote do plantel VH do lado errado. Atenção, Cia VH, embretando o touro Coyote do lado errado para Diego de Souza. Você eu quero, se você não presto. Obrigado também, obrigado Alves e Moraes, pré-fabricador. Império Center, Drogaria Total, Supermercados Cuesta, Grau, sempre a melhor opção, Corretora de Seguros, vem segue! Rafael Lopes. Vem trazendo Fernando Rodrigues.
França, Benedita Tinga, São Paulo, vai no retardado. Retardado, dono da companhia do Duarte, fumim pra ele. Tá no portão, sacinete, bruta pra pegar. Vai ajeitando na semifinal. Rafael Lopes. Equipe a porteira pra ele Zeta. Já funcionou na noite de sábado lá. Ele tá no retardado. É duro. I got another confession. Foi duro demais. Foi duro demais, meu grande parceiro Juninho Fera. Olha, concordo que é um boi duro. Só que, pessoal, a regra do nosso rodeio é clara. O animal não pode prejudicar os nossos atletas de montadores em touros. E repare, pega de novo, Ferrari, no primeiro pulo. Repare que o animal vai dar o pulo e vai trombar nos bretes. Ali o cowboy vai perder o assento. O nosso juiz de brete, o Leandro Siebra, já joga a bandeira amarela lá agora. Ó. O animal tromba no brete, tira o assento, a coordenação motora do cowboy. Então, para não prejudicar os atletas, atenção, Bruno da BR Bulls, embretando o touro 7 ouro do lado errado. Eu chamo mais meu amor de meu, porque ele é todo seu, Rafael Lopes. Eu não chamo mais meu amor de meu. Isso é semifinal. É todo seu, nada meu, é todo seu. Aviso o próximo que não tem próximo depois de eu. Fazendo quem são Ferraza. Ele é de Sangara da Serra, mas não turno meia-noite. Eu tô no meia-noite, turno da companhia da BF pra ele. Tá no portão Alves e Moraes pré-fabricados. Ajeita lá, tá na disputa semifinal. Rafael Lopes. Ajeitando, ele é o Keyson Ferraza Gonçalves. Ele vem na linha do Mato Grosso, Tangará da Serra, mandou ele. Ele vai no meia-noite, todo da companhia da DF pra ele. Portão Alves e Moraes, demora pra ajeitar na semifinal. É pra pegar a boiada, é pra pegar a boiada. Eu já te superei, certeza eu superei. Mas eu vou dar mensagem outra vez, se não recair. Superei, certeza eu superei. Mas não vai dar mensagem outra vez, se não recair. Jamais recair. Tá no clock 30 segundos. O relógio agora, quem super rafa, Gonçalves de Tangará na Serra, Mato Grosso. Mas não meia-noite, meia-noite, todo na companhia da DF pra ele ajeitar lá. Pediu a porteira, já funcionou. No meia-noite pulou picado, já veio na conta dele pra parar, pra parar. Os 8 segundos gravando uma salva de palmas. Rafael Lopes. Rapaz, é de arrepiar uma montaria dessa, ó. Na grande disputa semifinal, ele sabia que ele não poderia deixar passar em branco essa montaria, ó. Um excelente animal, ó. O Keyson, ele que é um dos competidores que classificou no grande caça-talento e tá aí, ó. Uma montaria digna, ó. Uma montaria clássica de contramão. Ele quer ir em busca do título de campeão. Mostrou total ciência durante 8 segundos. Aguardando nota. Você podia ter caprichado menos no beijo. Rafael Lopes. Se eu não conseguir dormir, não é capaz. Minha mulher que tá assistindo eu lá pelo canal Equipe Roseta. Essa é pra você do Luan Santana e Mariana. Se na balada eu zerar, não falou esquema, é culpa da morena, do beijo da morena. E diz o que, que eu posso fazer se ela rouba a cena. Equipe Roseta. Se ele tá no colo da loura, eu lembro da morena. Parei no segundo exato que os seus lábios falsos tocaram os meus.
que as minhas chances são praticamente nulas. O meu coração ainda é pronto. Semifinal! Vamos pegar! Ele é o Jefferson Gonçalves Borba, daqui de Paranapanema. Ele vai ser deportado. Deportado, dono da companhia da genética do carro pra ele. Nota! Chega a nota de Keyson, 87,50. Aí é Roseta! Oh, and the way that the fear right now. Ele é o Jefferson Gonçalves Borba daqui de Paranapanema, o prata da casa. Ele vai no todo deportado, todo da companhia da genética do carro pra ele. Tava botando em eletromóveis, agora vai ajeitar a boiada! Contra a mão dele lá perto do frente, tá lindo demais pra parar. Um, dois, segundos, gravando uma salva de palmas. Rafael Lopes. É, aí tá uma junção perfeita. Jefferson Gonçalves, ele que é prata da casa aqui de Paranapanema, viajou no deportado do plantel genética Caldo Claudinho, ó. De contramão, repare, pessoal. Quando o cowboy acha o ponto neutro no animal, o que, que é o ponto neutro? É o meio fio do lombo do animal, ó. E a corda americana, ele não afasta, ó. Tá vendo que ali ele tá neutralizando o animal? Até os competidores lá do fundo torcendo, aplaudindo, porque ele sabe que ele fez a parte dele. Aguardando nota! Às vezes, Jefferson, você sendo prato da casa, você parar no boi, qual que é a sensação pra você, meu irmão? A sensação é grande demais, que eu sou daqui dessa cidade, tem muita gente aqui que me conhece, mas não sabe o trabalho da gente, que a gente monta nos boi, vai nos rodeios. E pra mim a sensação é enorme, minha família tá tudo aqui assistindo, meu filho, meu pai, e sem explicação. Uma salva de palmas pra ele aí, palmas! E chega a nota e gorda, juntamente de Osmar Moreira e Leandro Siebra, 86,25. Ajeitando agora no portão, Campo Pneus, ele é o Ricardo Rosa, vai. Ele pediu Tigueira Paraná, já ganhou grandes rodeios pelo Brasil. Ele vai no touro sertanejo, é sertanejo todo, companheiro da BR, busca ele na semifinal. Olha, eu chamo a atenção de vocês, porque aí tá a topada da noite. O destaque Ricardo Rosa Vaz, um dos maiores montadores em touros da atualidade. E na noite de hoje pegou um tourinho excelente. Eu sou fã particularmente desse animal, porque ele geralmente, na maioria das vezes, ele dá um pulo e tendo o brete gira pra direita. Pode ser a montaria da noite. Ricardo Rosa Vaz, sou mais você. A hora é agora. Ricardo Rosa Vaz de Ortigueira para lá. Para todos os sertanejos, dona da companhia da BR, mostra ele. Tá gente na boiada no portão, Campos Pneus, tá na semifinal. Rafael Lopes. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, meantime. Sound of the river, you're stopping your hole. Abriu a porteira pra ele no sertanejo. Já tá ligando no braço, tá lindo demais, esmoreando pra parar. Um, dois, segundos, acabou. Uma salva de palmas. Sou Juninho Velas. Rapaz, como eu falei, poderia ser a topada noite. E realmente foi a topada noite. Não é à toa que ele já foi campeão em Jaguariúna, campeão em Cajamar, campeão em Avaré. 43 motos em seu currículo, tá lá um replay, ó. Um replay vale mais que mil palavras. Girando do lado que ele segura a corda americana, ele mostra pra Paranapanema que ele tem total domínio da situação. Conclui os 8 segundos, aguardando nota. Julgamento dos meus brother, Leandro Siebra e Osmar Moreira. Vem nota por aí. Às vezes perto de você, eu juro, não consigo. Sai da toca, boi véi. Chega em nota maior até o presente momento do nosso rodeio.
88,25. Aí é Roseta! Eu escrevi seu nome no meu céu. Trazendo o Guilherme Aparecido Gregório. Ele é lá de Pompeia, São Paulo, vai no Toro Red Jack. É Toro Red Jack, Toro da companhia, na genética do cal pra ele. Tá no portão Mineiro, ele é promovente pra pegar na noite de sábado. I've been thinking it's time to come on. Rafael Nunes. Uma porteira do Red Jack. Pulando o picadão pra frente, tá lindo demais agora pra falar. Nos 8 segundos, cravou mais uma vez, uma salva de palmas. Rafael Lopes. É, e o gordinho não tava muito afim de trabalhar na noite de hoje. Esse animal que dá um pulo na maioria das vezes e entra girando, ó. Já temos bandeira amarela, porque na noite de hoje o animal Red Jack não tava nos seus melhores dias. Porém, o cowboy permanece os 8 segundos em cima dele. Ele vai ser avaliado com opção. Ele pode ficar com a nota ou descartar essa nota e ir a bordo de outro animal. A decisão é dentro da Arena Guilherme. Segura os bretes. A decisão é agora. Aguardando a avaliação no nosso painel de LEDs. Aguardando nota. O embaixador. Nota 75,25. Ou animal Panamá, genética do cal. A decisão não é nada bobo, ficou com a nota, toca o barco. Lembrei que tô bloqueado. É muita raiva misturada com tristeza. Alô, Juninho Macarrone, encosta comigo aqui, por favor. Agora vem trazendo Ed Nelson Martins Cândido. Ele é lá de Paulo, São Paulo, mas eu tô no Comolate. Eu tô no Comolate, tô no da companhia do Beto Figueiredo pra ele. Tá no portão líder Eletromove. Some loving had me a blast. Some loving so fast. I met a girl, Rafael Lopes. Met a boy, he was to me. Vamos soltar essa e mais uma do lado errado e um break. Ele é o Ed Nelson Martins Cândido de Bauru, São Paulo. Ele vai no turno com o Olat, todo da companhia do Beto Figueiredo pra ele. Vai ajeitando a barra. Ele tá no portão líder, Eletromóveis pra ele. Pediu a porteira, pegou lá. Tá lindo demais, ele repicou, pulou, já veio na contramão. Ele agora encaixou, encaixou. Um, dois, dois, três, quatro, dois, um, vamos de papo. What you gonna do? What you gonna do? Rafael Lopes. Eita, aí mais um cowboy com 100% de apresentação. 100% durante os 8 segundos. É porque nas noites anteriores ele parou em dois animais e na noite de hoje repete a dose, ó. Um animal bom, 3 pulos, entra girando ao lado contrário que ele segura a corda americana, ó. Repare, pessoal, o antebraço dele ali, ó, vai tomando pancada e aquele braço de equilíbrio vai mandando, ó, tudo que ele tem direito, vai remando, vai neutralizando o animal durante os 8 segundos. Isso é o batalhão dos meninos de camisa preta, aguardando nota. Rapaz, que montada que você fez, meu irmão, parabéns. Pra quem que você manda essa montada aí, meu companheiro? Rafael Lopes, primeiramente, boa noite, né? Essa montaria, primeiramente a gente tem que mandar a Deus, que é Ele sobre todas as coisas, né? E primeiramente, segundamente, quero mandar os meus amigos do fundo dos bretes ali, ó. Aô, meus amigos, quero te pedir que Deus possa abençoar suas montarias pra trás aí. E mandar pra minha família que tá assistindo lá atrás. E falar pra essa pessoa que tá assistindo a gente aqui, vendo esses cowboys montar, a gente é sonhador. E quero falar pra cada um de vocês que estão aqui, se você tem um sonho, foca, persiste, busca a Deus primeiramente, que você vai vencer. Eu estou vencendo, esses meninos lá atrás estão vencendo, e todos nós vamos vencer com Deus. Amém? Amém! Uma grande salva de palmas a ele aí! É, e chegou a nota gorda, 86 pontos, sobe pra ponteira! Trazendo o Igor Moisés Marçal. Ele é lá de Pouso Alto, Mato Grosso do Sul. Ele vai no touro cristal quebrado, touro da companhia.
baile. Tá no Porto Alves e Moraes pré-fabricados agora na semifinal. Rafael Lopes. Ele é o Igor Moisés Marçal. Ele vem de Pozo Alto, Mato Grosso do Sul. Abre a porteira, o cristal quebrado. Está quebrado, o touro da companhia do Guardinho Fumi. Cristal quebrado. Atenção, assistência médica ficando do jeito de prontidão. Atenção, assistência médica. Rapaz, olha que máquina de pulos, ó. Pega de novo, Ferrari, que é uma imagem vale mais que mil palavras, ó. O touro já dá um pulo, chama o cowboy à frente, repara, ó. Por isso que eles usam os capacetes protetores ali, ó. Dá um totozinho, já tira o equilíbrio do cowboy. E olha o segundo, ó. Rapaz do céu. Um salavanco é a mesma coisa de você parar na beira de uma BR e quando passar um caminhão, um bitrem, você segurar no para-choque dele. Você vai tomar um salavanco daquele jeito ali, ó, que vai perder até o sobrenome. Tá de parabéns, a CIADF, do Ardinho e do Pumim, trazendo máquinas literalmente no nosso rodeio. Aí é original! No segundo andar, meu apartamento, a sala de frente. Quero dar um recado pra vocês de Paranapanema. Ó, amanhã vai ter um showzaço pra criançada. Vai ter a turma da Disney, Mickey Mouse, a Minnie, Pato Donald, a Margarida e também o Pateta. As princesas também vai vir. É a Cinderela, Bela e a Fera, Jasmine, Branca de Neve, Ariel e a Aurora. Vai vir também o Mundo Bita, a Bita, a Lila, o Dantito e a Flora. Vai vir a turma da galinha pintadinha também. A galinha pintadinha vai vir também. O galo carijó. O pintinho amarelinho e também o sapo. Vai vir a patrulha canina também. O Ryder, o Marshall, o Chase, o Rubel, o Sky, a Zuma, o Everest e o Rock. Vai vir também a Frozen, a Elsa e o Olaf. E os Minions também vai estar aqui. O Stuart e também o Kevin. Amanhã pra vocês daqui vai ter um show infantil aqui pra vocês divertirem bastante. Valeu, criançada! Ou seja, Rafa, vai estar recheadíssimo de atrações aqui amanhã. Olha, pessoal, um super convite desse. Tragam suas crianças, venham participar, porque vai estar imperdível amanhã aqui nesse parque, no nosso recinto. Se é naricar, marco tudo e vou voando. Sai da toca, boi véi. Rafael, parece que tá chegando um brinde aí, rapaz. Isso. O que vai acontecer dentro da arena agora? O que vai acontecer aí pra ganhar esse brinde? Gente, a loja Ideal Country, que é uma parceira da primeira Expo Paranapanema, ela vai dar pra vocês agora o melhor do country. Uma bota Durango, que foi usada pelo Isnar Ribeiro, comentarista de rodeios pelo Brasil. Aqui, ele usa o mesmo modelo dessa bota. E pra você ganhar é muito simples. Acha um casal pra mim aí na arquibancada. Ergue o braço, um casal aí pra mim. Um casal, um do lado do outro, por favor. Ó, seguinte, eu vou pegar três casais. Três casais. Deixa eu ver aqui. A câmera tá pegando um já? A câmera tá pegando um aqui já, por favor. Nos telões. Aí, pegou. Tá lá, ó. O casal que mais beijar melhor, ó, vai ganhar essa bota. Vai ser três casais. Esse é o primeiro casal que tá aparecendo lá nos telões. A hora que eu falar, beija, cala a boca e beija. Eu vou contar até três, todo mundo conta comigo. Vai, um, dois, três, cala a boca e me beija. Cala a boca e me beija. Ah, cala a boca e me beija.
só quero pedir, faça o que você quiser. Uma salva de palmas ao casal aí! Agora outro casal. Já pode pegar. Nossa, câmera bem, tá pegando outro casal lá. Tá lá nos telões de LED pra gente. Já achou? Achou outro casal. Vai ser de novo o mesmo esquema. Quem beijar melhor vai levar essa bota diferenciada. E ó, é a arquibancada que vai escolher, hein? O primeiro casal, o segundo ou o terceiro. Valeu? Então vai. Todo mundo contando comigo. Até o 3. 1, 2, 3. Cala a boca, quem me beija. Cala a boca, quem me beija. Eu só quero pedir. Diferenciado que demais. Você quiser. Agora, mas cala a boca, o terceiro casal. Tá achando lá a nossa câmera bem, o terceiro casal, pra nós ver quem vai levar a bota lá da loja Ideal, Ideal Country, uma parceria com a primeira Expo Paranapanema. Já achou? Achou? Olha lá o terceiro casal. Mesmo esquema, todo mundo contando comigo até o 3. 1, 2, 3. Eu quero que todo mundo dê um grito se o primeiro casal merece. A hora que eu falar já. Eu vou falar um, todo mundo grita. Vou falar o 2, todo mundo grita. E o 3, todo mundo grita também. Quem quiser que o primeiro casal vença, grita. O segundo, grita. E o terceiro, grita. O primeiro casal, quem quer que eles ganhem, dá um grito aí! Tá forte. O segundo casal dá um grito. Agora eu quero ver. O terceiro casal. Sem dúvidas. O terceiro casal ganhou. Aí um par de botas da Durango. Por favor, vai no canto da arena ali. Você vai pegar a bota. O rapaz de boné branco ali, ó. Por favor, pegar com o Juninho o macarrão aqui, por favor. Valeu? Terminou, espalhou pra todo mundo. Encheu a boca pra dizer. Sai da toca, boi véi. Rafael. Sai da toca, boi véi. Porque quando você me viu. Pegou a chonada agora do Eduardo Costa, que eu quero ver esse povo maravilhoso. Arquibancada mais linda do nosso Brasil cantar. Pega comigo assim, vai, Felipe! Ele era aí, deu volta no mundo e parou na minha porta. Rafael Lopes. Eu aqui, segura, Chicão! Escutando há mais de uma hora. Segura! Felipe, prepara três tipos de música. Primeiro, funk. Segundo, pega um rap. E o terceiro, pega um modão diferenciado aí. O negócio que eu vou pegar agora pra nós ver como é que vai sair. Ó, o seguinte. O primeiro estilo é pra pessoas que gostam daquele TikTok, que fica na internet. Aquele de estilo bem diferenciado. Todo mundo, quem sabe dessa música que o meu DJ vai tocar aqui, chama pra nós aí, que eu quero ver esse povo voar. Em vez de você ficar pensando em mim, fica em mim, senta em mim, que eu bato de frente, bato de ladinho. Fica em mim, senta em mim, que eu bato de frente, bato de ladinho. Rafael Lopes. O segundo estilo é esse rap diferenciado que o nosso DJ Filipim já tá na ponta da agulha pra vocês. Pega aí, vá! Deixa eu falar pra você. Tudo vai, tudo é fácil, irmão. Logo mais vamos arrebentar no mundão. De cordão de elite, 18 quilates. Põe no pulso logo um bright, que tal, tá bom. De lupa, mochilão, bombeta, branco e vinho. Champanhe para o ar, que é pra abrir nossos caminhos. Agora, só pra quem é raiz mesmo. Pra quem é nascido no interior.
Quem gosta do rodeio é mais ou menos assim. Esta longa estrada da vida, vou correndo e não posso. Pega de novo, vai! Nesta longa estrada da vida, vou correndo e não posso. A esperança de ser. Isso é a primeira edição da Escopara na Panema. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Ver a madrugada, quanta passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. Gente, seguinte, amanhã a loja Ideal Country, com a parceria com a primeira Expo Paranapanema, separou pra vocês também agora, já que essa porta foi um sucesso. Eles separaram o chapéu Carandá, que é o mesmo que o Zé Neto Cristiano usa, e também o Eduardo Costa. Amanhã, quem chegar no rodeio, vai ter o Cala a Boca de e Me Beija de novo pra vocês. E o casal que mais beijar, bonito e gostoso, do jeito que vocês gostam de falar, vai ganhar esse chapéu diferenciado da Carandá. Valeu! Deixa eu respirar um pouco. Ô Rafa, já aproveitando o gancho, estou aqui no camarote. Olha a presença que eu estou aqui. Alessandra, se conseguir filmar nós aqui, ó, no primeiro camarote aqui, ó. Tô com o nosso presidente, Paulo Schweider. Rapaz, é isso mesmo? Schweider. Olha só, Schweider. É Paulo Schweider. Olha, rapaz, eu treinei, ensaiei, mas não dou conta. Mas pensa num cara bom, um cara humilde. Foi lá na casa onde nós estamos ficando lá. Chega pra cá um pouquinho. Ó, aqui, ó. A câmera lá. Pensa num cara bom, um cara bacana. Paulão. É um prazer imenso estar aqui, nessa cidade acolhedora, uma cidade maravilhosa. Quero que você deixasse um recadinho pro público, olha só. Camarote lotadíssimo, ao redor da arena lotado, praça de alimentação lotada, arquibancada lotada. Isso aí é trabalho de pessoa humilde juntamente com o nosso prefeitão. Paulão, o que você tem a dizer, vendo tudo isso, sabendo que uns dias para trás vocês lutaram, trabalharam, para que tudo isso acontecesse. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos os presentes aqui de Paranapanema aqui. Eu quero primeiro agradecer a Deus, e segundo ao prefeito, que acreditou no nosso trabalho da equipe, não só minha, mas de toda a comissão. Inclusive tem o Ney Ramos, que também tirou o pé do chão. Eu quero que esse povo, os vizinhos, das cidades vizinhas, não vou nem citar os nomes, porque são muitos municípios que estão presentes aqui hoje, ao público em geral que estamos aqui, que Deus abençoe todos e curta bastante a nossa festa. Não só essa, mas toda a festa daqui, a gente faz o convite que venha visitar nosso município. Um abraço para todos e boa festa. Uma salva de palmas, gente, pro presidente do Pé Quente. Ê, Paulão. Paulão? Still right. Ei, homem embaçado. Aproveitando o gancho aqui do Meló também, o cantor, chega para cá. O Paulo Victor, o nosso cantor, que estava presente conosco lá na casa, fazendo umas modas, fez o show aí no palco. Paulão, também é um prazer imenso estar aqui ao seu lado mais uma vez. Dá uma boa noite para a turma aí. Boa noite, gente. Prazer é meu estar fazendo parte dessa festa aqui. Rapaz, que estrutura, que festa incrível, hein? Para mim é muito emocionante, gratificante estar cantando aqui na minha cidade, onde eu nasci, e ter um porte desse tamanho de festa, hein? Parabéns mesmo. Hã? Vai vendo, gente. Vou pegar ele aqui de surpresa, ó. Faz uma capelinha pro povo gritar e vibrar aí. Vamos ver. Aquela uma que você gosta lá? Vai. A solidão que dormiu comigo. Outra! Eduardo. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu canto malemar. Valeu, Paulo Victor, um prazer imenso estar aqui no nosso evento. Agradecer a presença do Bruno Menotti também. Valeu, Brunão, tá aqui acompanhando, prestigiando o nosso evento. É com você, Rafa.
Obrigado a Alves e Moraes Pré-Fabricados, indústria especializada em construção de galpões, edifício, estruturas metálicas e também concretos. Campo Pneus, pneus agrícolas e também de cargas. Alves e Moraes Transportes, solução no transporte rodoviário de cargas e também logística. Passa lá em casa, tira minha roupa, fala que me agora ama. Agora sim, Juninho, vamos pegar a boiada. É isso aí, Touro no Brete, vamos dar sequência à grande disputa semifinal da equipe Roseta. Sai da toca, boi véi, Rafael Lopes. Vai no fricote, é todo fricote, todo da companhia da VH pra ele. Ajeitamos lá, botão império na disputa semifinal. E agora como eu fico nessa casa, com sorriso ou choro no rosto. De quem marcar eu aqui narrando a festa da Expo Paranapanema, vai estar concorrendo a um chapéu aí no domingão, valeu? No domingão amanhã eu vou estar sorteando via Instagram ao vivo pra vocês, o chapéu da equipe Lopes pra vocês, valeu? Ele é o Leone Guedes de Oliveira de Tangará da Serra, Mato Grosso. Ele vai no fricote, é do fricote toda companhia da VH lá de José Bonifácio. Ajeita lá, portão império, será olha, olha! Whatever you want, whatever you like, Rafael Lopes. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you lose, you're showing up. A luta de prefeitão Rodolfo. You look my track, runs, give me a shout, I take it all. Tá no clock, 30 segundos. Tá no relógio, Leão Miguel de Oliveira de Tangará na Serra, Mato Grosso. Vai no fricote, é fricote todo da companhia da VH. Agora é tua hora na semifinal. Vai uma porteira pra ele na semifinal. Tenta no montadinho de anel. Juninho, pera você. Rapaz, olha o nível dessa boiada. Que a CIA Original, juntamente com o nosso presidente, juntamente com o nosso prefeito, trazendo-nos aqui na primeira Expo Paranapanema, ó. Pega de novo pra mim, Ferrari. Olha que touro bom, ó. Já sai dando um pulo. Olha que ele dá o cavalo de pau, até os carrapatos dele caem ali, ó. Dá um cavalo de pau de contramão, pessoal. O cowboy segura a corda americana com a mão direita, ó. Hora que entra girando como um boa intensidade pro lado esquerdo, ó. Uma intensidade imensa, 2.98. Deixa o cowboy literalmente falando sozinho, sem nota. Obrigado aos nossos anjos da arena aí, que estão trabalhando junto com a gente. Obrigado a Terceiriza Seguranças. Obrigado à Polícia Militar. Obrigado também aos nossos socorristas, o povo, os nossos enfermeiros, nossos médicos de prontidão. Obrigado a vocês que estão fazendo esse evento acontecer. Agora vem trazendo lá, ele é o Diego de Souza Paula. Ele vem de Inocência, Mato Grosso do Sul. Ele vai no Toro Coyote, Toro da Companhia da VH pra ele. Botão drogaria total, agora pra você na semifinal. Pega ele aí, pega ele aí. Toro Coyote, Toro da Companhia da VH. There was a woman, there was a woman with a look. Rafael Lopes. Office. Diego de Souza Paula, Inocência, Mato Grosso do Sul, mando ele. Ele vai no Toro Coyote, Toro da Companhia da VH, brigando por com drogaria total. Ele tá na semifinal, vale para pra final, vale para pra final. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo. Sai da toca, boi véi. Rafael Lopes. Na boca, tá meu cabelo. Tira minha roupa, achei gostosinho. Segura, bigodinho. Fala que não me ama, mas não larga. Deixe o
Corta meu cabelo, tira minha roupa, faz bem gostosinho e tá aquele jeitão. Tá jogando o Império, você o shopping de Paranapanema. Diego de Souza falou, mas não tô no Coyote. É tô no Coyote, tô no companhia. Lá vem agora pra você na disputa semifinal. É na semifinal, vale vaga pra final amanhã. Pega ele aí, pega ele aí. I want to break free. Sai da toca, boi véi, Rafael Lopes. Sai da toca, boi véi. Bandeira amarela na pista, Juninho Fena. E ele que já tinha um animal anterior, tinha, não tinha dado condição de solta pra ele. E na noite de hoje, o outro animal também. Infelizmente, ele... Não, o animal não deu condição de solta, então o animal coiote vai descansar, embretando o mesmo lado errado, animal Panamá, genética do caldo lado errado, para Diego Souza de Inocência. Se ela te perguntar como é que eu estou, diga que estou sozinho, amassado, sofrendo, morrendo de amor. Sai da toca, boi véi. Agora vem trazendo, vem trazendo Fernando Rodrigues, França de Itatinga, São Paulo. Ele vai no todo 7 ouro. É todo 7 ouro, dono da companhia BR Bus pra ele. Tá ajeitando lá, portão drogaria total na semifinal. Passo da noite, criança da estrela, esperança e abajur do luar. Atenção, atenção, segura por gentileza. Atenção, tem uma criança ali próximo da ambulância, perdida, de nome João. E o pai dele chama Adriano, pessoal. Então o Joãozinho tá ali na ambulância com o pai Adriano. Corre lá, gente. Pelo amor de Deus, ok? Toca o barco. Água nascente da serra. Ele é o Fernando Rodrigues de França. Ele é de Itatinga, São Paulo. Mas eu tô no certo, eu não tô na companhia da minha rua. Pra ele já virou poder, drogaria total do Alassá. Que Alassá pulador demais, Juninho Fera. Gente, segura um pouquinho, segura um pouquinho. Olha lá. O nosso tropeiro chegando ali, o Brunão. Olha a mansidão do animal. Depois tem maus bocudos aí que fala que rodeio é maus tratos aos animais, ó. O animal fez seu serviço, repare no telão lá, o replay, ó. O animal dá dois pulos, entra girando pra esquerda, ó. Quando ele sente que ele já fez a parte dele, ó, derrubou o cowboy, uma judiação de contramão. Olha, ele para, ó. Ele já sabe que ele fez o trabalho dele. Olha lá, mansidão, ó. Chega o tropeirão, o Bruno, tira o sedém dele. Tá aí, um excelente animal. E o rodeio é 100% bons tratos aos animais. Rafael Lopes. Eu implorei pra voltar. Sim. E ela me matou na unha. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Implorei. É, e aqui registrando tudo que acontece no nosso evento, Natália Carmo, você só acessar pelo Instagram, registrando e também entrevistando os nossos competidores em touros, Natália Carmo, valeu Natália! Obrigado com a faculdade do Vale Avaré, o seu futuro começa aqui, assis materiais para construção. Campos de Olambra e Transportadora, Grupo Remortes Veículos, Provanza Olambra, Loja de Beleza, Cosméticos, Aromas e Cuidados Pessoais. É, e aqui no camarote, alô Gustavão, filho do Bicudo, curtindo, gerenciando o camarote. Um forte abraço, Gustavão. Ele é o Rafael Domingues da Silva. Ele é de Itatinga, São Paulo, vai no touro trapaceiro. É touro trapaceiro, touro da companhia da Beto Figueiredo pra ele ajeitar. Campo Pneus é o portão que ele tá. Agora na semifinal. Isso é Johnson. Lopes. I used to work on the dock. Eunice been on strike. He's down on his luck. It's tough. Equipe Rosetta. Sai da toca, boi véi. Sai da toca, boi véi. Rafael Lopes. Working for a man. She brings all my paper love. Abriu a porteira, Campo Pneus.
nunca não foi no alto bandeira pra mim, fala por mim, por favor. Olha, mais uma vez, o animal saiu ali, ó. Repare que ele sentou, ó. Ele chegou a sentar. O nosso juiz já deu a entender que o animal prejudicou. Olha lá, ó. Ainda ele trombou no brete, ó. Então, para não prejudicarmos os nossos atletas de montarias em touros, atenção, a Cia Beto Figueiredo do lado errado, embretando o animal ninja. Atenção, Beto Figueiredo do lado errado, touro ninja para Rafael Domingues. Chapeuzinho, dá nem pra ver o olho. Alô, vem trazendo Marcos Gomes de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Ele vai no todo guardião, vai todo guardião, todo na copa do mercado, olhando pra ele. Portão líder eletromóveis agora! Onde nós brota ela, que brota elas. Minha fivela virou imã de pepeca. Se não tiver bota em chapéu, elas disparam as apanelas. Chapéu elas despreza, é os caldri que elas pega. É os caldri que elas pega, é os caldri. Equipe que elas Roseta. Pega. Minha vivela virou e trazendo Marcos Gomes de Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. Ele vai no todo guardião, abriu a porteira no guardião. O complicado já tem o nosso guardião, deu toque na mão dele. Tá lindo demais. Atenção, pessoal, liberando o barulho da campainha, por gentileza. Olha que passagem digna. Rapaz do céu, uma passada muito boa, porque tá aí, ó, um dos principais competidores do batalhão dos meninos de camisa preta, ó. Cafezinho, rapaz, girando do lado que ele segura a corda americana. Ele mostra que ele é ciente, ele mostra que ele é capacitado, porque lá, ó, através das esporas ele mostra pro juiz que tem total domínio da situação. Conclui os 8 segundos, aguardando nota. Segura. Gente, esse cara fez um negócio meio diferenciado demais. O boi saiu pulando, já deu um bloco pra ele, já na hora, já veio na mão do homem. O homem é diferenciado demais. Parabéns, meu irmão. Pra quem que você manda essa montaria que você fez, que foi extraordinária? Primeiramente a Deus, porque Ele é o único merecedor de toda a honra e toda a glória, todo louvor e toda a adoração. E pra minha mãe, que tá lá em casa me assistindo. Mãe, te amo demais. Te amo muito. Obrigado por tudo. E pra esse povo que tá assistindo aí nesse grande evento. Parabéns. Parabéns! Obrigado, meu grande parceiro. Uma salva de palmas a ele aí, Paranapanema. É, e chegando a nota no nosso painel de LEDs. É 86,25. Quando for beijar alguém, você. Quero mandar um abraço pro nosso grande parceiro Diegão da Terceiriza Segurança. Antes de amar, meu bem. Fazendo o Carlos Miguel Costa. Ele é de Itacuru, Mato Grosso do Sul. Vai no touro carrossel. É touro carrossel, touro da companhia da BR Bulls pra ele. Portão inteiro, centro na semifinal. Como é que faz quando nenhum dos dois é flor que se cheira? Rafael Lopes. Mato Grosso do Sul, ele vai no touro carrossel. É touro carrossel, touro da companhia da BR Bus pra ele. Portão Império Center, o shopping de Paranapanema. Carlos Fester!
Abriu a porteira no carrossel. Quando pingado de marcha veio na mão, ai, ai, ai. Juninho Fera, você. Olha, eu olhei direto pro nosso juiz de brete, ele já chacoalhou a cabeça e disse que não. Se o animal tromba nos bretes e tira o acento do cowboy, o cowboy tinha direito ao outro animal. Você repare, ó. O animal vira, faz uma curva e não toca em nada, ó. Impulsiona o cowboy à frente, ele inclina de lado fica complicado. Infelizmente, de lado não é avaliado, sem nota. Não me deixa aqui. Segurou! Quero ver a torcida do Palmeiras aí, dá um grito! A torcida do São Paulo. A do Flamengo. Do Santos. Agora a do Coritiba. Agora a do Corinthians. Salve o Corinthians. Agora vem trazendo de onda de salsa, de inocência, mas no Panamá. Pula do picado, tá vindo de uma jameu na contramão de Papará. Um curto segundo gravou, uma salva de palma. Ain't gonna lie, been thinking about you all. Rafael Lopes. Rapaz, um excelente animal de genética, do Genética Cal, do meu brother Claudinho e também da patroa Juliana. Um excelente touro. O povo batiza porque hoje é o aniversário dele. Conclui os 8 segundos, tá lá. Vai ganhar nota e vai ganhar um presente de areia na cara. Tá aí, uma passada boa. Conclui os 8 segundos, aguardando nota. Are you ready? Pega! Sai da toca, boi véi. Rafael Lopes. É disputa semifinal. Equipe Roseta. Essa é a pegada, Felipe. Chega a nota. Para. Avaliação de Osmar Moreira e de Leandro Siebra. 81,50. Rafael Domingues da Silva de Tatinga, São Paulo, vai no Touro Ninja. É Touro Ninja. Touro Ninja, touro da companhia do Beto Figueiredo pra ele. Portão Drogaria Total, agora é hora! Segurou, lembrando vocês que amanhã eu vou estar fazendo o sorteio do chapéu lá da Eldorado Company, valeu? Todo mundo que marcar eu aqui no nosso rodeio de Paranapanema e postar locutor Rafael Lopes nos seus stories, já vai pro meu direct e eu já vou saber que você vai ganhar um número e vai concorrer aí a um chapéu da Eldorado Company. Valeu! Agora vem trazendo o Rafael Domingues da Silva na semifinal. Ele vem de Tatinga, São Paulo, vai no Touro Ninja. É Touro Ninja, dono da companhia da Beto Figueiredo pra ele. Portão Drogaria Total pra ele na semifinal. É na semifinal. Vale vaga pra final amanhã, Rafael Domingues da Silva. Touro Ninja, touro da companhia do Beto Figueiredo pra você. Rafael Lopes. É, acompanhando a transmissão ao vivo pelo YouTube. Equipe Roseta Oficial, Cowboy Designer, o patrocinador oficial do Juninho Fera, Vaneu e Vanei Júlio. Sai da toca, boi véi. Rafael Lopes. Sai da toca, boi véi. Obrigado a todos os meus patrocinadores da temporada 2023. Obrigado a Suprema Brosaca. Obrigado os vaqueiros. Obrigado a Cutelaria Prince. Obrigado a Loja Pontal. Obrigado todo mundo aí. O agro dominou de norte a sul. Pega! Paredão estralando, é a Dodge Ram. É o Rafael Domingues da Silva de Tatinga, São Paulo, vai no Touro Ninja. A Touro Ninja, touro da companhia do Beto Figueiredo pra ele. Porto Drogaria Total pra ele na semifinal. Rafael Lopes. Sai da toca,
boi véi, Rafael Lopes. Juninho Fera, confira pra mim, por favor, se é a última da noite, por favor. Positivo, última montaria da noite. É a última da noite de hoje da semifinal. Ele é o Rafael Domingues da Silva de Itatinga, São Paulo. Ele vai na Toronija. É Toronija, todo da companhia do Beto Figueiredo, Fred, do Portão Drogaria Total. Ele tá na última montaria da noite. Rafael Domingues da Silva. Rafael Lopes. Equipe Roseta. Rafael Domingues da Silva de Itatinga, São Paulo, vai no Toronija, todo na companhia do Beto Figueiredo, pra ele na última da noite. É a última da semifinal. Abriu a porteira pra ele no Toronija. Pulador já veio, a mão dele tá lindo demais pra parar. Os últimos segundos acabou. Uma salva de palmas. Juninho, fé na você. Olha, na última montaria, fechamos com chave de cowboy. Esse menino vem com sangue no olho, faca no dente. Essa montaria que eu já quero mandar pro João Ricardo acompanhando, tá aí, ó. Uma montaria clássica, ó. Girando do lado que ele segura a corda americana, ele cola o queixo no peito e vai pronto pra briga, ó. Acompanhando, lutando, pulo a pulo, até completar os 8 segundos. Agora, pessoal, chama atenção, ó. Olha o salva-vidas, ó. O Gemin já tava igual o Pitbull ali esperando, ó. Chega o Gemin, chega o Chicão, chega o João, chega o Bigodinho fazendo um trabalho excepcional. Conclui os 8 segundos, vem nota por aí. I don't know where I'm going, but I sure know where I've been. Hanging on the promises and the songs. O Brasil para e a Roseta pega. E chega a nota do Rafael Domingues, 85,75. Equipe Roseta. Vamos aqui então parabenizar e aplaudir, pessoal, esses caras que trabalharam demais, os nossos salva-vidas e também os nossos laçadores. Os nossos laçador do lado de lá, Rui Bezerra. Do lado de cá, Marcinho. Itapeva, manda ele, Clebinho Bigode. Prata da casa aqui de Paranapanema, São Paulo, João Vitor. Jacarezinho Paraná, Chicão Macarrone. E de Cândido Mota, o competente Geminho. Vamos convidar na arena o cowboy que obteve a melhor nota da semifinal dentro da arena. E eu quero já aqui agradecer. Ponto certo de bebida, Adega do Buda, ele que vai parabenizar o campeão da noite com o vídeo da montaria. Muito obrigado, Buda. Ponto certo de bebida, um forte abraço. Vamos então convidar dentro da arena o campeão da noite. Ele que foi a bordo do animal sertanejo da BR Bulls, de Ortigueira, do Paraná. Na arena, o campeão da noite, Ricardo Rosa Vaz. Aí então, Ricardo Rosa Vaz, ele que pontuou na noite de hoje 88,25, a maior da noite. Don't hurt me no more.
Aí então, valeu Ricardinho, parabéns pela montaria. Rafael, parabéns pelos seus trabalhos. Depois da sua despedida, eu volto então para agradecer os patrocinadores, o pessoal que acredita em nosso evento. Mais uma vez, levou fechado. Parabéns pelos seus trabalhos, suas considerações finais. Valeu, gente linda de Paranapanema. Obrigado, nosso grande prefeito Rodolfo, um dos melhores prefeitos do nosso Brasil. Obrigado, meu irmão, por confiar nos trabalhos da Cia Original. Obrigado, Cia Original. Obrigado, Juninho, Macarrone e Fabinho. Obrigado, seu Adilson, principalmente nosso grandioso parceiro. Obrigado a cada um de vocês de Paranapanema. Obrigado a todo mundo aí. Fiquem todos com Deus. Até amanhã, se Deus quiser. Saúde, paz, o resto da gente corre. Valeu, Rafa, valeu pelos seus trabalhos. Vamos aqui então agradecer esse pessoal que não mediram esforços e acreditaram no nosso rodeio aqui na primeira Expo de Paranapanema. Quero agradecer a GR Propagandas, agência de publicidade. Muito obrigado, GR Propagandas. Quero agradecer também Alves e Moraes, pré-fabricados, industrial, especializado na construção de galpões, ok? Valeu, Alves e Moraes, um forte abraço. Atenção, Vanessa Ribeiro. Atenção, Vanessa Ribeiro, de Itaí. Por gentileza, vem aqui no nosso painel de LEDs do lado do nosso palco. Por gentileza, ali do lado do... ou do lado... ali na ambulância, melhor. Lá na ambulância. Vanessa Ribeiro, ali na ambulância com a máxima urgência. De Itaí. Vamos agradecer, então, voltando aqui, nossos agradecimentos. Campo Pneus, pneus agrícolas e cargas. Muito obrigado, Campo Pneus. Quero agradecer também Álvares Moraes Transporte, solução no transporte rodoviário e de cargas e logística. Muito obrigado, Alves e Moraes. Agradecer também a Faculdade Eduvale em Avaré. O seu futuro começa aqui. Muito obrigado, o pessoal da Faculdade Eduvale em Avaré, ok? Agradecer também a Assis Materiais para Construção, Campo de Olambra e Transportadora. Muito obrigado. Quero agradecer também ao grupo Remax Veículos aqui da Negócio. Valeu, Remax Veículos. Agradecer também a Provanza Olambra, loja de beleza, cosméticos. Muito obrigado também RL Máquinas Agrícolas, semeando parcerias e também colhendo resultados. Agradecer a Império Center, o shopping de Paranapanema. Líder Eletromóveis, a tradicional. Muito obrigado, Líder Eletromóveis. Agradecer também a Acipar, Associação Comercial de Paranapanema e Campos de Olambra. Agradecer a corretora de seguros Benzeng. Agradecer também a Drogaria Total, Unidade Vale Mais Farma. E também agradecer a Internet Zaz. Muito obrigado, pessoal da Zaz Internet Bruta. Agradecer Cuesta Supermercados. Agradecer também ao Posto Graal, a mais completa rede de abastecimento. Agradecer também, um forte abraço, a Elétrica Mirvai. Agradecer, muito obrigado, Mercado da Mônica, o ponto certo da economia, ok? Agradecer também mais uma vez, HP Agrícola, especializada em peças, acessórios para máquinas e implementos agrícolas. Muito obrigado, Padaria União. Muito obrigado a todos os nossos patrocinadores, colaboradores do nosso evento. Encerramos por aqui então, na noite de amanhã. Voltaremos com mais montarias em touros, valendo a grande disputa final do nosso rodeio, valendo a terceira etapa da equipe Roseta da temporada 2023-2024. Um bom show a cada um de vocês, um forte abraço do Juninho Fera. Você que gosta e é fã do nosso rodeio, é só acessar a nossa página oficial, arroba no Instagram, arroba Equipe Roseta Oficial e também arroba Juninho Fera Oficial. Estamos lá no Instagram publicando tudo o que acontece para vocês acompanhar um pouquinho da nossa trajetória, tá bom? Um bom show, um bom divertimento a cada um de vocês. Até amanhã, se assim Deus nos permitir. O Brasil para